Esmeralda, deixa eu te abraçar. Eu não gosto de te ver chorando assim. Isso vai passar, vai passar, vai passar. Não se preocupe. O que você tem, meu amor? É pelo que conversamos antes? Em parte, acho que é por tudo, Renato. Eu tô assim por você, pelas coisas que você me disse. E também pelo Eric. Dói tanto assim. Dói tanto assim ele ter ido embora? Eu tô sabendo de tudo. Eu falei com ele de tarde, ele me contou tudo. Por culpa dele, uma criança morreu, Esmeralda. Um menino inocente, eu tinha que afastá-lo de você e do meu filho de qualquer forma. E por que não me disse nada? Porque eu queria te proteger mais uma vez, Esmeralda. Porque eu não queria que sofresse, porque eu não queria que ficasse desse jeito. Não. Há tanto tempo que eu não via você sorrir e com ele você sorria. Eu queria que... Queria que você se lembrasse dele como uma coisa bonita. A única coisa que eu invejo é que tenha sido ele a pessoa que voltou a te fazer sorrir, Esmeralda. Me diz, você já desistiu de ficar comigo? Não, Esmeralda, é claro que não. Ai, por favor, você vai me dar o divórcio. Por que você me pediu, Esmeralda? Por quê? Porque eu já tô cansado de tanto brigar e brigar com você. Porque sempre discutimos e nunca chegamos em lugar nenhum. Você está na sua posição e eu estou na minha. Nunca foi suficiente esse grande amor que eu sinto por você pra te afastar disso tudo, Esmeralda. Já faz tanto tempo que você não me vê dançar. Por essa mulher que você se apaixonou, Renato. Por que você cisma em querer mudá-la? Eu ainda me lembro que você vinha aqui todas as noites, se sentava na mesma mesa e pedia sempre o mesmo, só uma cerveja. Nem mais, nem menos. Meu trabalho não me permitia mais de uma. E depois, quando eu terminava de dançar, você deixava um bilhete na mesa e ia embora. Tinha vergonha de se aproximar de mim, de vir conversar. Nunca me disse uma só palavra. Eu escutei sua voz pela primeira vez quando me defendeu daqueles caras que estavam me incomodando na praça. Esmeralda, a única coisa que eu quis ser foi seu herói. Mas você é meu herói, sempre foi meu herói. Eu queria salvar você de tudo, dessa vida, e te dar a vida que você merece. Eu simplesmente precisava do seu amor, apenas disso. E você me resgatou, sim, me resgatou da solidão, da tristeza. Sabe de uma coisa? Graças a você, eu voltei a acreditar no amor, Renato. Esmeralda. Mas depois, você me esqueceu. Não, não me diga isso. Não foi assim, não. É sim. Você esqueceu da mulher que você adorava ver dançar todas as noites. E não sabe o que eu daria pra você voltar a se apaixonar por mim. Se você deixar, eu posso voltar a sentar na mesa da pista, em frente ao palco, pedir uma cerveja e voltar a me apaixonar. Renato. Você tem razão, meu amor. Eu me esqueci da Esmeralda, dessa mulher que me fazia sonhar enquanto dançava pra mim. Eu esqueci. Eu esqueci. Eu esqueci de você. Me ajuda, por favor, me ajuda. Me ajuda a lembrar de você. Dança pra mim. Dança, dança pra mim. Mais uma vez. Ai. Eu vou pro camarim pra me arrumar e pra te surpreender muito. Vai lá, meu amor. Porque hoje eu pressinto que esse marinheiro não vai ter vergonha de se aproximar da estrela da casa e convidá-la pra passar a noite com ele. Assim eu espero. Porque desde a primeira vez que eu vi você entrar na escondida, eu tenho dançado apenas pra você. Anda.
Vai se trocar. Viu só? Eu já tava esquecendo de te entregar o envelope que o Ezequiel me deixou. Eu vou lá. Vai logo. Eu tô louco pra te ver dançar. Eu não quero ir. Vai. Eu quero te ver dançar. Eu te amo. Eu te amo. Entende você, hein? Chegou aqui toda chorosa e agora olha pra você. Está que não se aguenta de felicidade. Meu marido vai ficar pra me ver dançar. Eu tô achando que esta noite o Renato e eu vamos nos apaixonar de novo, Zulema. Ai. O que é? Isso vai ser até esse homem voltar a morrer de ciúme. E exigir outra vez que você largue tudo. Mas aí, então, ele vai ter que me conquistar de novo até enlouquecer. Que é pra eu voltar a tomar a decisão de deixar tudo por ele.